Grand Prix racing, the pinnacle of automotive technology. A world of impossible speed and mind-boggling forces. A world where engineers with enormous brains devise new and exciting ways to deceive physics and rulemakers. Where the difference between success and pitiful failure is measured in millimeters and microseconds. A world of fiendishly complicated machines driven by men with superhuman reactions. But the thing about these superhuman drivers is that they make driving these cars look easy. So easy that while dicing with a dozen other superhuman drivers at 190 miles an hour, they can chat to their team on the radio about, say, what they fancy for dinner. But driving a Grand Prix car, as my colleague Richard Hammond will attest, is not easy. He once said nothing could prepare your mind for the assault. For once, he wasn't talking nonsense. E aí galerinha, aqui que tá fazendo doidão. E pessoal, vocês puderam ver aí no começo a introdução épica de uma liga que vocês puderam ver, que é da Fórmula 1. Na verdade é essa liga aqui, vou mostrar direitinho pra vocês, que é esse aqui ó, Grande Prêmio Moderno. É muito show de bola, né galera? Ele é narrado pelo Jeremy Clarkson, alguma coisa assim, que é o apresentador principal do Top Gear britânico e não americano, né? Eu acho que o que passa no History é o americano, só que no caso aqui é o britânico. Vale a pena dar uma olhada e tal, pesquisar aí na internet, algum lugar você vai conseguir, vai conseguir assistir isso aí, dá seu jeito, né? Dá um jeitinho. Então, pois é, eu escolhi esse vídeo para dar uma introdução ao que eu venho falar aqui para vocês, que é com relação às ligas, como é que funciona e tal, seleção de ligas, a restrição de carros, etc. O que acontece? Aqui no modo carreira, onde eu já mostrei para vocês, a gente pode continuar a carreira e selecionar as ligas. Vale lembrar que se a gente já tiver correndo alguma liga, a gente só pode vir aqui e selecionar outra liga normalmente. Ele não nos obriga a começar a liga e terminar. Não obriga a gente a fazer isso. Aqui nós temos 8 ligas principais, pelo menos por enquanto, pode ser que venha mais por DLC e tal, mas não garantiram que virá. Todo mundo sabe que o jogo tá meio completo, tá faltando alguma coisa aqui, outra ali, principalmente pistas, né, que só tem 14 pistas, mas de várias formas dela, tem ela normal, ela com outros caminhos, ou o sentido inverso, etc. Estão devendo isso pra gente. Mas eu acho que não vai ter. Enfim, acho que só vai ser DLC de carro mesmo. Aqui a gente tem a primeira liga, só como exemplo, só para vocês entenderem. Dentro deles a gente tem vários campeonatos. Até aparece ali, ó, seleção de série do campeonato. Quer dizer que dentro dessa liga, que é só para compacto esportivo, a gente vai ter compacto esportivo moderno, pioneiro, rally de produção, hot hatch TD moderno, hot hatch pioneiro e super mini. Eu já fiz todos. E nisso vocês podem ver, aqui por exemplo, no primeiro tem 13/13, quer dizer que eu já corri todas as 13 corridas que tem disponível nesse campeonato. Deixa eu selecionar só o carro aqui, não, acho que tem que ser categoria C, isso, tem que ser categoria C, e olha lá, todas eu fiz ouro, ó. Aquele negocinho amarelo ali, quer dizer que eu fiz ouro na pista. Só para servir de informação, fazer todas as corridas em ouro, em todas as corridas, você não ganha nada com isso, viu? Não ganha premiação nem nada do tipo. Eu fiz assim só para ver se realmente eu ia ganhar alguma coisa. Esse aqui eu fiz 15 de 15, esse 10 de 15. Para concluir a série, olha lá, apareceu, série de campeonato concluída. Não é necessário fazer todas as corridas, e sim somente... depende, na verdade, né? Esse aqui, se não me engano, era 10, esse 6, 8 e 8. Vai depender da corrida. Quando você estiver correndo, ele vai falar, corridas para terminar a série, faltam tanto, sacou? Aí você vai poder. Depois, se você quiser correr, igual eu fiz na primeira, por exemplo, que eu fiz todas as corridas, você pode correr tranquilamente. Isso serve para, principalmente, você pegar mais dinheiro, né? Se estiver faltando alguma coisa assim. O que eu posso falar mais disso aqui? Basicamente é isso. Ele vai evoluindo de série para série, basicamente vai evoluindo tanto que você vai ter que gastar em cada carro. De acordo com o que vai passando aqui, você vai gastar mais. Não é à toa que no último aqui nós temos a Fórmula 1, que foi o que eu dei a introdução aí. Eu quase não tenho corrida porque... outra coisa, por causa de... aqui é um bom exemplo. Eu já fiz uma série, que é a Corrida GT, que deixa eu até entrar nele aqui só para ver qual carro que ele pede. Ele pede o Aston Martin, que vocês já viram em vídeos anteriores meus. E quando...
quando você tem carro na garagem, ele fala aqui, ó, por exemplo, nesse grande prêmio da década de 70, aparece ali carros da garagem elegíveis. Quer dizer que dentro da minha garagem eu tenho carros que podem correr nesse campeonato, né? Ai, vamos pular isso aqui. Não precisa vocês verem isso aqui quando terminar o voto. Pois é. Aproveitando, vamos voltar aqui. O que acontece? Essa introdução, toda vez que você acessa a primeira vez a determinado campeonato, igual eu fiz agora, foi a primeira vez que eu abri. Então ele mostrou a introdução. Se você entrar de novo, ó, ele não vai pedir, tá vendo? Ele não vai mostrar a introdução. Mas, se você quiser ver, aparece ali embaixo a opção, ó. Se você apertar X aqui, ele mostra o replay da introdução da série. Infelizmente, ele não deixa pular. Então, não vou fazer isso agora pra provar pra vocês, não. Mas, acontece. Pode confiar, pode confiar. Pois é, se eu vier aqui, ó, aparece que eu tenho esse carro aqui, que é o Scuderia Ferrari 312 T2. Ele tá com uma skin diferente, ele tá com a skin da Lotus, da Ayrton Senna, inclusive. Muito bonita, eu achei muito legal. Se vocês forem lá na... Assim que comprar, você for olhar as pinturas dos players e tal, vai ter essa pintura lá, é bem legal, acho bem bonito e tal. Enfim, com ele eu posso selecionar aqui o carro normal, e só que aqui, no caso ele quer que fique estoque. Ele tá aprimorado, ele quer que fique padrão, mas não tem problema, é só você deixar ali e correr numa boa. Quando não tem nada é porque eu não tenho carro e muito provavelmente não tem como nem eu comprar. Deixa eu até conferir isso. Nesse aqui, carros da garagem. Todos têm como. Elegíveis. Engraçado. Se não me engano, aparece a opção de você não tem carro na garagem, mas você conseguiria comprar, por exemplo. Mas não, aparentemente não. Mas, se não me engano, aparece isso, galera. Mas infelizmente não vai ter como mostrar aqui na prática pra vocês como é que é. Mas além de aparecer ali, ó, carros da garagem elegíveis, vai aparecer algo relativo a que você tem dinheiro para comprar um carro, entendeu? Você tem dinheiro para comprar um carro para correr ali. Aqui no caso são muito caros, cara. O que seria mais barato é esse aqui? Vamos dar uma olhada. Eu tenho já carro, pois é, eu já tenho. Ué? Ah, aparece para comprar, isso mesmo. Isso aqui é para comprar e não para eu, não que eu já tenho na garagem, né? E custa 600 mil créditos. Eu tô com pouco, né? Eu acabei de comprar aquela Lotus que vocês viram, aquela Ferrari, né? Com skin de Lotus que vocês viram. Eu acabei de comprar por 1.600.000. Então acabou minha grana. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham entendido a mensagem. Espero que vocês sacam um pouco aí, que não precisa ficar preso em uma liga e etc. Você pode dar uma passada geral entre as ligas, correr uma corrida em uma, sair, correr na outra, não importa, você pode fazer o que quiser, você não fica preso, isso é bem interessante, porque, sei lá, se você estiver enjoando do carro, você já pode mudar pro outro, não tem problema, né? Então é isso, eu não sei nem que episódio é esse, mas enfim, eu vou deixar o anterior, pelo menos, de dicas de Forza aqui na descrição. Minha garganta já tá seca, porque eu gravei outro vídeo anterior a esse com mais de 40 minutos, mas não tem problema, 40 minutos gravando, mas eu vou editar e vai ficar menor. Ai, eu não sei por que eu enrolo tanto assim no final pra encerrar o vídeo, velho, não sei. Então é isso, pessoal, sem mais enrolação. Se vocês gostarem do vídeo, não deixem de dar aquele like e favoritar e compartilhar nas suas mídias sociais, etc. Eu sei que é chato pedir isso, mas vocês sabem que é só em vídeo mesmo que eu peço, é só caso vocês gostem mesmo, é daquele jeito, né? Ajuda pra caramba e... meu canal não seria nada sem esses compartilhamentos de vocês, né? Se você tá aqui a primeira vez e não é inscrito ainda, se inscreve para ficar por dentro de mais dicas, etc. Não só desse jogo, mas de qualquer outro jogo que eu esteja colocando. Eu sempre coloco visando as dicas, né? Comigo é assim. Comigo é... no conteúdo e não só na colocar gameplay só por colocar. Não é à toa que o foco não é comédia, que senão o foco seria comédia. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, fiquem na paz, até mais e até o próximo vídeo de dicas do Forza 5. Falou, fui!